Olá pessoal, eu sou Vanessa Vieira, sou professora, sou escritora e escrevo há mais de 10 anos no blog Pensamentos Valem Ouro. E nessas interações das redes sociais com outros autores, eu tive a oportunidade de conhecer o Pomone Villanova, participei do programa Chá da Vida, né, no Cantinho do Bar. No Chá da Vida não, participei do Cantinho do Bar e tive a oportunidade, né, de ler o livro dele, Sozinho Mas Não Só. Um livro que me fez pensar muito, porque é um livro que fala da gente pra gente, né? Embora não seja diretamente, mas indiretamente ele nos traz boas reflexões. E é um livro que a gente não precisa ler de vez todo, né? É um livro que você vai degustando, que você vai ler uma passagem hoje. Daqui a uma semana você lê outra, ou daqui a 2 dias, enfim, você pode brincar e ter tempo para refletir sobre o que você está lendo. E ele me fez pensar sobre muitas coisas que eu já passei na minha vida. Eu tive um processo depressivo durante um bom tempo, dos 17 anos até algum tempo atrás, até meus 27 anos, vamos dizer, foi bem marcado, então foram 10 anos. O livro me fez pensar, já penso diferente de muitas coisas, né, que eu passei, e o livro parece que veio amarrar as ideias que foram sendo construídas ao longo desse processo de reconhecimento, de internalização de quem eu sou, enfim. Então é um livro que faz a gente pensar muito sobre as coisas que acontecem no nosso dia a dia e a forma que a gente se posiciona diante daquilo que acontece com a gente. Então é uma leitura que eu indico muito, porque a gente não tá sozinho, não tá sozinho no mundo. A gente, por mais que pareça que nós estejamos em momentos difíceis, né? Por mais que pareça que nós estejamos sozinhos, a gente tem a gente lá dentro, tem uma força maior que a gente precisa redescobrir, né? E esse livro ele fala disso, dessa redescoberta, desse olhar diferente pra gente. Então é um livro que me cativou muito e eu indico para você que esteja precisando se olhar de forma diferente e para você que acha que não precisa agora, mas é uma leitura que pode mais pra frente te ajudar a passar por uma situação ou por uma coisa. Enfim, algumas situações aí que a vida pode colocar, que a gente não sabe, né? Como que vai ser o dia de amanhã. Então, fica aí a minha dica para vocês e meu agradecimento ao Pomone pela oportunidade de ler este livro tão importante, tão revigorador, assim, né? Que traz tanta coisa boa para a gente como ser humano e com relação ao nosso conhecimento próprio. Um abraço para vocês.